Olá, pessoal, seja bem-vindo ao podcast Pense Bem com o pastor Wilson Farasso. Este é o nosso programa de estreia e nós estamos muito felizes pela oportunidade que o Senhor nos dá de podermos ter mais um canal de propagação, de divulgação do Evangelho, da vida cristã. Estamos certos de que o Senhor nosso Deus, Ele nos abençoará poderosamente por meio deste instrumento que o Senhor, Ele está nos dando. Este canal, podcast Pense Bem, tem o propósito de pararmos um pouco para pensarmos, é um desafio à mente, pensarmos sobre importantes temas que vamos trazer aqui a cada programação. E que certamente trará a nós um elevo espiritual, uma edificação, um crescimento em vários assuntos importantes para o nosso viver cristão. Eu quero, neste momento, louvar a Deus, mas louvar a Deus por algo que o Senhor tem feito, e isto que o Senhor tem feito é algo grande aos nossos olhos. Este canal, como eu tenho dito, alcançará muitas vidas. E eu quero pedir a bênção de Deus, juntamente com você que já está nos assistindo, para que o Senhor ele nos abençoe em cada tema, com cada convidado que irá passar aqui por esse podcast. Vamos pedir a bênção de Deus. Querido Deus e eterno Pai, queremos louvar, glorificar e adorar o teu santo e precioso nome. Estamos apresentando a ti este podcast que tem o objetivo de, ó Pai, divulgar a tua palavra e de abençoar vidas. Por meio deste podcast, nós estaremos entrando em muitas casas, carros, salas, por meio de smartphones, também por meio de computadores, por meio de smart TVs, enfim, seja onde o Senhor nos levar, ó Pai, eu quero pedir que a tua bênção chegue também juntamente com essa programação. Abençoe, Senhor, as nossas vidas, me abençoe como o Pai apresentador deste programa, abençoe também a cada convidado e vai nos dando, Senhor, todo o direcionamento necessário para que seja de bênção para cada vida. É assim que eu lhe peço, em nome de Jesus Cristo. Amém e amém. Muito bem, esta é a nossa programação inicial, nosso primeiro programa. Nós estamos estreando aqui a sala, os equipamentos e pedindo a Deus que tudo ocorra bem, pois tudo aquilo que nós iremos fazer aqui é para alcançar a você. Claro que, iniciando um podcast a partir deste momento, nós almejamos construir uma audiência ampla, sólida. E esta construção da audiência que esperamos conta também com a sua participação. Você pode já se inscrever neste canal, também aí acionar o sininho para que a cada programa você receba as notificações, mas também pode compartilhar deste programa em suas redes sociais e, sobretudo, você pode interagir conosco, colocando o seu comentário, enviando as suas perguntas. Nós teremos um momento aqui de interação entre nós que estamos apresentando, os nossos convidados e também o nosso público. Então, não esqueça de ir comentando sobre este canal e daqui a pouco também já falaremos sobre o tema que nós estaremos tratando. Este mês tem sido um mês muito especial para nós, da Assembleia de Deus, né? As Assembleias de Deus, ela completou agora, no último domingo, do dia 18, 112 anos de história. E esses 112 anos de história certamente tem muito a oferecer em relação aos seus temas, aos seus pressupostos, enfim. E hoje nós queremos abrir essa programação exatamente com esse tema. E para dialogarmos aqui, conversarmos sobre este importante tema, que é os 112 anos da nossa igreja, eu convidei aqui pessoas ilustres, pessoas que são da nossa igreja e que têm uma vasta experiência nos assuntos que iremos abordar aqui nesta oportunidade. Eu quero começar apresentando os nossos convidados desta programação. E o primeiro convidado que eu quero apresentar a vocês, ele é pastor evangélico, tem 56 anos de idade. Ele é casado, pai de uma filha de 23 anos,
é teólogo, é educador, ele atua na teologia há mais de 20 anos, é professor de sociologia, palestrante e seminarista. Estou me referindo ao pastor Adelício Silva Alves. Pastor Adelício, seja bem-vindo ao podcast Pense Bem. Obrigado, pastor Wilson. A Assembleia de Deus, setor de Pinheiros, está de parabéns por essa iniciativa. Nós temos aqui um grande instrumento que com certeza será usado de forma extraordinária. O mundo requer isso, a atualidade requer isso. Nós estamos em outros tempos e eu tenho certeza que isto será uma ferramenta para alcançar pessoas, para promover a edificação e também trabalhar conceitos doutrinários e temos certeza que será de sucesso. Parabéns pela iniciativa. Estou aqui, quero colaborar e Deus certamente nos direcionará em tudo isso. Muito bem, pastor Adelício, tem sido uma bênção para nós, é o nosso também coordenador do Núcleo de Teologia, extensão da FAESP aqui em Pinheiros, onde temos aqui dezenas de irmãos aprendendo teologia nos seus níveis básico e também médio. Eu já quero apresentar para a formação da nossa bancada aqui hoje à noite, a nossa querida irmã Keila. Ela é doutoranda e mestre em educação pela Universidade Federal de São Paulo, especialista em educação para as relações étnico-raciais pela UFSCar, né? É graduada em letras e atualmente ela é professora de educação básica e diretora de escola na cidade de São Paulo. Tem se dedicado aos estudos sobre a história da educação dos negros no Brasil e temáticas sobre gênero e raça. Estou me referindo aqui à nossa irmã Keila da Silva Santos Rodrigues. Seja bem-vinda, irmã Keila. Muito obrigada, pastora. Paz do Senhor a todos, né? A todas, aos irmãos aqui da mesa. Eu estou muito feliz e grata pela oportunidade de aprender e pensar melhor, né? Pensar bem. Muito obrigada. Muito bem, irmã Keila. Também, queridos, para compor ou completar a nossa mesa de bate-papo aqui, pensando bem no dia de hoje, na noite de hoje, está também o evangelista, nosso irmão Kleber. Ele é internacionalista, formado pela Belas Artes, é pós-graduado em Relações Econômicas Internacionais pela Universidade Santiago Dantas, também pela Internacional Global AFAR, de New York, Universidade de Nova York. Também é teólogo, formado pela Universidade Teológica Batista, pós-graduado em Exposição e Interpretação Bíblica pela Teológica Batista, e é um poliglota, né? Fala o português, língua nativa, inglês, espanhol, francês, e nós queremos dar as boas-vindas ao nosso querido irmão Kleber Gustavo da Silva. Seja bem-vindo, irmão Kleber. Obrigado, pastor, paz do Senhor. Boa noite a você que está nos assistindo, agradeço a oportunidade. E serve do Senhor. É isso que nós somos. Perfeitamente. Muito bem. A nossa banca já está formada. Aqui nós temos teólogos, temos aqui líderes e certamente iremos ter uma boa programação. Eu continuo lhe convidando a nos ajudar a construir a nossa audiência. Você que está nos assistindo agora, pare um pouquinho para compartilhar desta programação, inscreva-se no canal, também aí ative o sininho de notificações, comente, também apresente as suas perguntas, porque em um momento, em um bloco da nossa programação, nós estaremos aqui interagindo também com a nossa audiência. Bom, deixa eu apresentar a vocês aqui porque, né, nós colocamos esse Pense Bem, podcast Pense Bem. A ideia, na verdade, é nós trabalharmos alguns temas e desafiar a nossa mente a pensar acerca de alguns assuntos. Nunca foi tão urgente nós pararmos um pouco de toda a nossa correria para pensarmos os assuntos que envolvem a nossa vida cristã, a palavra de Deus, não é? A nossa interação com o mundo. E é por isso que, então, veio essa ideia de criarmos um podcast, um momento que a gente possa tratar desses temas, porque se nós não buscarmos um momento, certamente nós não conseguiremos tirar este momento. Então, podcast Pense Bem com o pastor Wilson Farasso tem este propósito, tem essa ideia, e nós convidamos a todos a participarem deste momento.
O tema escolhido para este primeiro podcast, que é o podcast de abertura nesse nosso canal, são 112 anos das Assembleias de Deus. Então falaremos vários assuntos sobre a nossa igreja, falaremos sobre vários temas dentro das Assembleias de Deus e você certamente será enriquecido, será abençoado. Antes de eu colocar aqui o nosso primeiro tema, eu quero louvar a Deus pelos irmãos que trabalharam para a marca do nosso podcast. Olha que bacana, né? Temos até caneca, né? E eu preciso dizer que aqui dentro tem suco, não é? Alguém não está vendo aí, mas tem um suco aqui, não é? Então nós vamos ficar aqui até a meia-noite, estamos sendo bem servidos aqui para a glória de Deus e também para a alegria nossa, não é? Vamos lá, vamos começar a nossa mesa aqui de bate-papo, pensando bem alguns assuntos. Eu quero começar me dirigindo ao meu companheiro, pastor, que vai falar aqui sobre teologia um pouquinho comigo, o pastor Adelício. Pastor Adelício, são 112 anos de história da Assembleia de Deus. Em 19 de novembro de 1910, os missionários chegaram aqui no Porto, ali em Belém do Pará. Em 18 de junho de 1911, foi fundada a Igreja Assembleia de Deus. Então, são 112 anos, acabamos de completar agora no último domingo. E nesse primeiro bloco, eu quero lhe perguntar qual tem sido o papel da teologia na história, né, das Assembleias de Deus. Ok, pastor. É muito pertinente essa pergunta. O papel da teologia é extremamente relevante. Quando a gente fala teologia, estamos falando do estudo de Deus. Então, todas as formas, métodos, meios utilizados para promover esse conhecimento é teologia. É claro que tem a teologia sistemática, e eu diria que a maior escola teológica que nós temos é a escola bíblica dominical. Nós temos os periódicos, né, ou trimestralmente, a gente tem ali as revistas da EBD, e ela está em todos os rincões desse país. Pessoas alfabetizadas, semi-alfabetizadas, nos mais diferenciados lugares, ali está uma revista da escola dominical e professores para ensinar as pessoas. Nós temos os nossos CAPEDs, cursos de aperfeiçoamento de professores, de sorte que a estrutura da Assembleia de Deus, desde a sua história, tem sido voltada para o ensinamento da Palavra de Deus. Se a gente recorrer um pouquinho na história, nós vamos perceber que os nossos pais fundadores eram grandes teólogos, Daniel Berg e Gunnar Winge, e quando chegam no Brasil, 30 anos depois, já acontece a CGADB, a Convenção Geral das Assembleias de Deus. Imediatamente também vem a CPAD, que é a Casa Publicadora das Assembleias de Deus. Diga-se de passagem, é a maior editora cristã do país, uma das maiores do mundo. Ou seja, tem muita literatura, tem muito aprendizado. E quem é que escreve, quem são os pensadores, quem são os nossos formadores de opinião? Os teólogos, né? Então, essa gama de teólogos, essas muitas literaturas espalhada em todos os segmentos, nas mais diferentes faixas etárias, isso mostra o papel da igreja na formação de pessoas. Então, é claro que anexo a isso, junto a isso, a gente prioriza, enaltece a vocação. Então, entre vocação e preparo tem uma diferença. O assembleiano, diga-se de passagem, ele não entra em um seminário, em um curso teológico, e ao concluí-lo, diga, eu sou agora um pastor, um dirigente, um teólogo. Não. Nós partimos do princípio de que uma pessoa vocacionada, é impossível que ela não busque conhecimento. E a igreja oferece essas ferramentas, esses meios, e o exemplo está nos nossos primeiros
teólogos, nossos fundadores, que aí haja nome, haja literatura, haja formação de teologias ou de pensamentos teológicos. Sorte que nós temos uma ortodoxia muito boa, mas apesar, digo mais, vocês vão entender, apesar da nossa ortodoxia, que é esse sistema de interpretação doutrinária, que é raiz, vem da própria Bíblia, e passaríamos pela história mostrando grandes homens de Deus, grandes teólogos, homens de Deus, como se isso não bastasse, né? Nós priorizamos, repito, a vocação. Então, o pentecostal, ele valoriza muito a chamada, o pentecostal, ele valoriza muito, ou seja, o espiritual, a vocação, nunca esta por conta da formação ou da busca meramente teórica. A gente pode acrescentar aqui mais coisas, mas vamos... Perfeitamente, mas já tivemos aí uma boa entrada sobre o assunto da teologia na Assembleia de Deus. Vamos passar a bola aqui, né? Nossa irmã Keila é uma de nossas lideranças. E como a irmã vê essa questão da educação cristã, da teologia, dentro da Assembleia de Deus, já com um olhar feminino, irmã Keila? Muito bem. Essa questão da teologia, do ensino, né, da palavra de Deus é muito importante, é fundamental para nós mulheres. Isso tem sido exercitado na nossa igreja, né? Nós temos a Escola Bíblica Dominical, na qual nós temos a sala das irmãs, né, na classe das irmãs, e na qual a gente aprende, a gente troca experiência. Isso é um espaço muito importante para nós, esse espaço de aprendizado da palavra, muito importante. Perfeitamente. De fato, irmãos, nós que trabalhamos no campo da teologia, né, nós temos visto que as Assembleias de Deus, ela tem tido a teologia como um papel importante, já que há pouco tempo, né, 2017, nós tivemos o lançamento da nossa, podemos dizer, teologia sistemática, declaração de fé das Assembleias de Deus, e que foi um marco para a Assembleia de Deus, um documento eclesiástico importante e que marca, inclusive, o pentecostalismo na nossa nação. Irmão Kleber, você que também é um teólogo... Sim. E que atua mais diretamente com os nossos jovens, com a nossa mocidade. Diga-nos um pouquinho, como é que estão os nossos jovens? Eles, em relação a estudo da palavra, em relação a estudo da teologia, como é que você sente a força dessa juventude? Até ainda, quando a gente fala de Assembleia de Deus, ela é um tanto quanto que diferente, se a gente for considerar até as outras denominações, porque a Assembleia de Deus, ela dá uma ênfase muito grande desde a criança, quando, principalmente, eu digo aqueles de segunda geração, aqueles que nasceram num lar cristão, ela dá aquela ênfase já ao ministério. Então, a criança, ela já entra e depois vai para os adolescentes, dando aquela primazia para o ministério, e isso ajuda muito na questão daquilo que nós estamos falando sobre ministério e teologia. Nós temos hoje, até por ser uma igreja centenária, nós temos hoje gerações diferentes dentro da mesma igreja. E isso é algo que chama muita atenção, porque como convergir duas gerações diferentes numa igreja que possui mais de 100 anos? E isso para alguns é um contraponto, pode ser um paradoxo, mas também, graças a Deus, para a Assembleia de Deus, ela consegue convergir de maneira plena. Então, dentro das Assembleias de Deus, graças a Deus, nós temos muitos cursos voltados para a juventude. Como que a teologia pode entrar dentro do contexto jovem? Eu gostei de uma frase, né, eu gosto de uma frase que foi falada pelo pastor Netinho ano passado, na UMADEB geral. Ele disse o seguinte, que nós somos uma igreja conservadora, porém não retrógrada. Então, existe sim esse contraponto que às vezes algumas pessoas querem que a gente seja retrógrado. Não, nós somos conservadores, mas contextuais aos dias atuais com relação até à teologia, com relação até essa convivência em harmonia dessas gerações diferentes. Muito boa essa fala, Kleber. Inclusive eu estava no dia, quando o pastor Netinho falou, e é interessante porque alguém olha para nós e nos vê muitas vezes como um povo atrasado.
Né? Aliás, nós acreditamos muito no progresso. Exato. Mas um progresso sem romper com as nossas raízes. E já que esses progressistas gostam de falar muito em progresso, é só olhar para a história das Assembleias de Deus. Exato. Em 112 anos, nós somos só a maior denominação evangélica deste país. Com aí, né, alguns dizem 25 milhões de crentes, né? A gente nunca fez o censo para saber quantos somos, né? Embora haja o censo, acho que o último está até atrasado, quase 10 anos que não se faz, mas nós somos um povo que está crescendo. Exato. E, inclusive, isso é tema de pesquisas acadêmicas. Sim. Porque cresce tanto os pentecostais, a Assembleia de Deus, né? A Assembleia de Deus, pastor, pegando um gancho, corresponde a 34% dos evangélicos no país. Então, esse crescimento não se dá do nada. Exatamente. Se fôssemos um povo atrasado, não lidaríamos com as questões como estamos lidando aqui, veja. Estamos hoje em um podcast. Exato. Né? Exatamente, levando em consideração as novas tecnologias, os novos sistemas, as novas formas de se pregar o evangelho, de se alcançar os ouvintes. Então tudo isso mostra que de fato nós estamos antenados. Exato. Né? E avançando. Exatamente. E tem um autor que ele escreveu na sua tese de doutorado baseado nas Assembleias de Deus. O nome do livro, talvez o senhor conheça, seja Raiz Pentecostal Brasileira, de um autor chamado Gedeon. E ele fala uma coisa que é muito interessante, que a Assembleia de Deus, em todos esses anos, ela passou algo que outras igrejas não passou. Primeiro que ela é brasileiríssima. Ela tipicamente é brasileira. Exatamente. Tipicamente brasileira. E ela passa para o ser humano, quando aceita Jesus, algo chamado moralidade. Porque o ser humano, ele aceita Jesus, ele está jogado à escória da sociedade. Isso acontece muito com os jovens. Os jovens não estão nem aí, quando aceita Jesus, ele não é nada, mas quando entra na igreja, não, aquela irmã agora, ela é uma dirigente do círculo de oração. Perfeitamente. Ele, aquele jovem que era um drogado, agora ele é um líder de jovens. Então chega no final de semana, ele coloca a sua roupinha social, pega a sua Bíblia e ele vai para a igreja. E isso é muito mais do que apenas uma questão espiritual, porque a gente entrega até para uma sociedade uma moralidade que a própria sociedade não consegue entregar. E isso a gente vê muito nos jovens. Os jovens hoje em dia, eles buscam cada vez mais esse recurso na igreja, porque isso não tem no mundo. Fora, claro, você entrega o Espírito Santo que trabalha na vida do jovem, e nessa... E é tipicamente brasileiro, é tipicamente Assembleia de Deus. Você vê que a Assembleia de Deus tem essa peculiaridade de envolver o jovem, entregando para ele essa moralidade. E ele começa a ter essa moralidade de uma vivência melhor, passando o quê? Até podendo evangelizar cada vez melhor isso na sua vida, dentro da sua casa e por aí vai. E isso é bem interessante, porque ele consegue conviver melhor, inclusive com pessoas, porque na Assembleia de Deus o que mais tem são pessoas antigas, temos muito, porque é uma igreja centenária. Então você abraça as pessoas antigas e esse jovem consegue conviver. E ele não fica só com aquelas pessoas que muitas vezes passam uma mentalidade errada. Não, ele ouve o outro lado e ele consegue ter esse convívio social. Então a Assembleia de Deus é uma igreja, assim, digamos, maravilhosa nesse sentido. Brasileiríssima, né? Gostei muito dessa. Muito bom. Na verdade, eu estava participando também de um encontro pela FAESP, a Faculdade Evangélica de São Paulo, numa mesa teológica, agora essa semana que passou, e convidamos um professor ali do Rio de Janeiro, que é um dos nossos professores também na FAESP, ele citou um comentário do Karnal, né, Leandro Karnal, que é um ateu, né? E, só que ele faz uma abordagem levando em consideração os evangélicos, principalmente os pentecostais. E ele diz o seguinte, que por que há tanta aderência a esse movimento pentecostal? E aí ele cita exatamente isso. Olha, isso aqui é o quê? Família está lá na miséria, está lá na periferia. Ninguém dá valor para ela. Daqui a pouco chega lá um crente, prega para ele. E
E aí prega para ele, ele se enche de esperança. Ele vai para a igreja, ele aceita Cristo. Daqui a pouco ele já escolhe a melhor roupa dele para ir para a igreja. Daqui a pouco ele já altera a sua imagem. Uma imagem de alguém que estava na sarjeta, que estava lá na marginalidade. Ele já altera a sua imagem, a partir dali ele começa a ter perspectivas novas. Aí ele vai e consegue emprego, a igreja ajuda daqui, ajuda de lá, insere ele na sociedade e tal. Daqui a pouco ele consegue um emprego, daqui a pouco ele casa, daqui a pouco ele tem filho, daqui a pouco ele está evangelizando outros. Tal. Ué, como é que não vai aceitar um movimento desse? É? O Pondé fez também essa observação. Exatamente. E é uma verdadeira inclusão. Né? Uma verdadeira inclusão. Nós temos até um jovem aqui, da nossa igreja aqui, do setor de Pinheiros, de uma das nossas congregações, que ele era do PCC. Ele era um ladrão que foi preso, foi julgado, foi condenado. Quando ele saiu, o PCC chamou ele e falou, agora você vai ter que voltar. Ele, não, não posso, porque na cadeia eu aceitei Jesus. Aí um dos líderes do PCC falou para ele o seguinte, qual igreja você vai? Ele, eu vou à Assembleia de Deus. Ele, então nós vamos te acompanhar, porque essa é a igreja dos crentes, é a única que a gente aceita. Olha aí. A única igreja que o PCC aceita para sair do grupo, porque lá você pode sair ou morto, ou se for um membro da Assembleia de Deus. Tanto é que ele começou a frequentar e tinha uma pessoa do PCC que ia na igreja perguntar dele. Ia lá falar com o diácono, ele tá aí, tá. Então ele ia lá, saía e ia embora, pararam de perguntar, porque ele continuou na igreja, foi consagrado ao diaconato, na nossa igreja aqui. Então você vê que o próprio PCC considera a Assembleia de Deus, porque teve muitos do PCC que aceitaram a Jesus e foram para a Assembleia de Deus. E isso é algo nosso. Perfeito. E aí você falou algo, junto aqui com o pastor Adelício, sobre inclusão, que eu não posso... perder a oportunidade aqui, tendo a irmã Keila conosco, de falar sobre esse tema. É um tema que eu já venho conversando um pouco com a irmã Keila, e ela tem trabalhos acadêmicos nessa área, tanto a sua dissertação de mestrado, me parece até que seu doutorado, não é? A sua tese doutoral é também voltada a essa questão da inclusão. Depois pode até falar, né? Ela encontrou, acho que foi o primeiro negro... É, o primeiro presidente negro da OAB de São Paulo. E aí eu estava falando com a irmã Keila, e até a gente abriu para ela aqui um grupo de pastores, a quantidade de pastores negros, não é? Nas Assembleias de Deus. E a Assembleia de Deus, ela é um movimento que ela inclui a todos. Né? Eu queria que a irmã Keila falasse um pouco, é a sua área, né? Fica à vontade aí para falar sobre inclusão. Muito obrigada. Antes de falar da minha área, eu queria mandar um beijo aqui para a minha querida líder, né? Minha coordenadora, Adriana Faraço, esposa do pastor Luiz Faraço. Né? É uma bênção estar sobre a direção dela, também para as demais irmãs que auxiliam ela aqui na sede, a Andréia, a Ruth, a nossa querida irmã Gisele, também a irmã Cida, a irmã Ivani, a irmã Maria José, que, nos, né, que trabalha com a gente aqui no Círculo de Oração. Enfim, pastor, então, falando agora um pouquinho de inclusão, o Evangelho ele é inclusivo. A beleza do Evangelho é que ele é inclusivo, né? Todas as línguas, povos, raças, tribos e nações. E diante de Deus, diante do Senhor, não há macho nem fêmea, que a gente vai encontrar aqui em Gálatas, né? Que eu faço questão de mencionar, Gálatas 3:28, nisto não há judeu nem grego, não há servo nem livre, não há macho, não há fêmea, porque todos vós sois um em Cristo Jesus. Então, para mim, é uma alegria imensa poder estar falando da Assembleia de Deus, essa igreja centenária, que vem fazendo um trabalho social incrível, só que não é dado essa visibilidade, né, pastor? Então é uma igreja altamente inclusiva, porque o Evangelho de Jesus, ele é inclusivo. Essa questão da visibilidade, eu acredito que, irmã Keila, ocorre exatamente pelo fato daquele texto da palavra de Deus que diz que quando você vai fazer um bem, né, que você não propague isso, né? É quase aquilo, se sua mão esquerda, né, der uma coisa que a direita não saiba. E nós, na Assembleia de Deus, nós temos um pouco disso. Por exemplo, nós somos uma igreja que acreditamos na cura divina. E nós temos mais milhares de testemunhos sobre pessoas que foram curadas dentro dessa Assembleia de Deus. Mas você nunca verá a gente fazendo marketing em cima disso. Né? Nós não faremos isso. Então, a mesma coisa, esse trabalho social. Nós temos trabalhos sociais muito especiais com drogados,
Nós temos casas de apoio, de recuperação, em praticamente quase uma boa parte dos setores. Asilos. Nós temos o asilo da nossa igreja. Né? Nós temos tantos trabalhos sociais, nosso trabalho de missões, de evangelização. Nós temos trabalho na África com crianças, né? Com alimentação básica. Nós, meu Deus do céu. Casas de recuperação. Casas, orfanatos. Orfanato, presídio feminino. Presídio feminino. A capelania, que é muito forte. Temos a capelania pela CGADB. E é claro que a gente não fica com marketing em cima disso, dizendo o seguinte, olha, está aqui, estamos fazendo tal. Mas hoje é importante a gente falar sobre isso, porque as pessoas precisam ver o quanto a Assembleia de Deus chega em lugares onde muitas vezes, se nós formos olhar e planejar, aí eu estou aqui com um gestor, né? Se a gente fosse fazer um trabalho tal, não seria um lugar para colocar uma igreja. E eu vou dar um exemplo aqui. Quando eu assumi o setor de Cajamar, tinha uma igreja que a gente estava com problema. Por quê? Porque ela estava bem no meio, na rua, no meio de um ponto de drogas muito conhecido da cidade. É a nossa mais antiga igreja. E aí a ideia de muitos era que eu deveria vender lá, tirar a igreja de lá e colocar a igreja numa avenida. E quando eu cheguei lá, eu disse exatamente o seguinte... Falou assim, olha, eu tenho uma compreensão diferente. A igreja está exatamente onde ela deveria estar. É a nossa mais antiga igreja. E se Deus a plantou aí, só Deus vai tirar ela daí. Perfeito. E é a igreja que tem feito um trabalho excelente. Por quê? Nós precisamos ter luz exatamente onde as trevas estão, né, imperando. É ali que a luz tem que chegar. Eu vou dar uma pausa aqui, porque a nossa equipe, nós temos uma equipe aqui fantástica que está nos ajudando. São aqueles que estão por trás das câmeras. Né? Então ali está o Felipe, vocês não verão, não é? Mas quem sabe num próximo momento a gente multiplique as câmeras aqui, vocês passem a ver toda a nossa equipe de mídia que está trabalhando, equipe de assessoria. Tem ali também o Júnior, meu filho, que está ali também tirando foto, mandando aí os compartilhamentos. E tem também o Antônio que está ali, além do Lucas que já saiu, o Gleitson e tantos outros. Mas para dizer o seguinte... Nós já chegamos a 62 pessoas na nossa live. Agora estamos com 57 pessoas. E você pode nos ajudar a construir essa audiência. Você que está assistindo, faz o favor para mim. Primeiro, inscreva-se no canal, porque haverá várias programações. Este é o programa de estreia, nós vamos melhorando a cada programa. Né? Além de você se inscrever no canal... clique aí, né, no sininho para que você receba as novas informações, notificações do nosso canal, das nossas redes sociais. Compartilhe, nós podemos subir esse número aqui como está subindo. Vá compartilhando em suas redes, trazendo mais pessoas para estarem aqui conosco. E não deixe de colocar os seus comentários e suas perguntas. E me parece que tem uma pergunta aí, né, Felipe? Vem para a tela aqui? Vamos lá, vamos treinar a tecnologia. Muito bem, pergunta da vez, irmão Leandro, ele faz a seguinte pergunta aqui para a banca, um marco da teologia das Assembleias de Deus nesses 112 anos, creio que foi o pastor Antônio Gilberto, o que os irmãos acham? Sim. Excelente pergunta aqui, eu vou colocar para vocês, fiquem à vontade para comentar, eu vou comentar um pouco, sou suspeito falar, né? Hoje coordeno o curso de graduação em teologia da FAESP e o pastor Antônio Gilberto, ele é um ícone para todos nós. Pastor Antônio Gilberto, agora recentemente a Casa Publicadora das Assembleias de Deus lançou uma Bíblia com os comentários, citações do pastor Antônio Gilberto. Deus o levantou e ele é considerado um dos maiores teólogos assembleanos. Acho que o Kleber que falou que a Assembleia de Deus é uma igreja tipicamente brasileira. Ela não é a brasileirada, não, ela é brasileira. Né? E o Antônio Gilberto é um dos nossos maiores, se não o maior teólogo que nós tivemos. Lamentavelmente já não temos ele mais conosco, o Senhor o guardou, mas os seus ensinamentos ficam até hoje, não é isso? Correto, pastor. Inclusive com contribuições internacionais. Né? Por exemplo, a Bíblia de Estudo Pentecostal. Eu tenho lá minha pequena biblioteca, vou procurar os livros do pastor Antônio Gilberto. Desde escatologia, a educação cristã, então, indiscutivelmente, um grande teólogo da história. O pastor Antônio Gilberto é um marco, né? Na década de 70 e 80, ele foi considerado um dos homens mais cultos que existiam no Brasil, principalmente no meio evangélico.
Ele tinha uma frase maravilhosa, principalmente na contribuição da escola dominical: quem não senta para ouvir não pode levantar para falar. Essa frase foi falada por ele numa convenção. Ele era aquele homem que, quando levantava, aí se cumpria um dos versículos de Eclesiastes, que diz que um homem sábio deve ser ouvido em silêncio. Então, quando ele falava, todo mundo ficava assim, totalmente quieto. Ele tinha uma exposição, principalmente na escola dominical. A maior contribuição dele foi, com certeza, na escola dominical, sendo conselheiro teológico durante muitos anos. E ele falava uma coisa bem interessante, que a lição da escola dominical, ela tem que ser um ponto de apoio e não um ponto exclusivo do professor. Então, ele foi comentarista de muitas lições, eu acho isso muito interessante. Ele era o comentarista de muitas lições na escola dominical, e quando ele ia comentar a escola dominical e chamavam ele dava uma aula totalmente diferente da lição que ele tinha. E se chamasse de novo, ele dava uma terceira aula totalmente diferente. Ele pegava o tema em verdade e prática e dava uma aula. É um homem que realmente é um presente de Deus, né? Que foi para as Assembleias de Deus e que ficou os escritos dele, né? E a Bíblia diz, né, pastor, que Deus dá dons com pessoas, ou pessoas como dons, né, para a igreja. É verdade. Eu também tive a grata, né, satisfação de tê-lo como professor num seminário da família. Lá em Itaquera, o pastor Pereira tinha, né, o hábito de ter esses seminários, e eu fui ministrada por ele. É algo assim, realmente, que não sai da nossa mente, né? Fixa o ensinamento. E ele é o autor do manual da EBD, né? Um manual que é maravilhoso. Tem outro livro também sobre o fruto do Espírito, né? Enfim, muitas publicações que... E nós temos uma polêmica, né, que surgiu aí essa semana, né, Kleber? Teve um personagem aí, uma personagem da nossa história contemporânea aí, que disse que a Assembleia de Deus não tem doutrina, não foi isso que ele falou? Olha, eu gostei dessa palavra que o pastor disse, um personagem. Personagem. Exatamente. Né? Assembleia de Deus. E aí é só, ele não deve ter conhecido, então, o pastor Antônio Gilberto e nem os seus escritos. Aliás, a CPAD, a Casa Publicadora das Assembleias de Deus, lançou Os Fundamentos Doutrinários da Assembleia de Deus, que é um livro do pastor Antônio Gilberto. Aliás, há também um livro de Teologia Sistemática Pentecostal da Casa Publicadora, que reúne, me parece que ali, acho que 10 ou 12 teólogos assembleanos, inclusive Ciro Sanches e Bord, trata a questão da escatologia, e outros mais que ali estão, Cláudio Honor de Andrade, vamos citar alguns aqui. Lenal Cabral. Lenal Cabral. O Gabi, mais pastor, conhecido, né? Wagner Gabi, de Almeida. Abraão de Almeida, e tantos outros que construíram todo esse saber teológico dentro das Assembleias de Deus, a doutrinação. E recentemente o pastor Ezequiel Soares, ele liderou uma equipe grande de teólogos, dos principais teólogos da Assembleia de Deus, junto também a toda a diretoria, né, digamos assim, da doutrinária da CGADB, da Convenção Geral das Assembleias de Deus. Eu estava no plenário nesse dia, na convenção, na AGO, quando se lançou a nossa doutrina sistemática, a nossa teologia sistemática, que é a Declaração de Fé das Assembleias de Deus aqui no Brasil. Então, assim, muita doutrina, né, uma doutrina que, uma coisa que o pastor José Wellington Bezerra da Costa falou, e o pastor Wellington Júnior reforçou também, é que é uma doutrina que ela é a mesma desde o seu surgimento. Recentemente, pela FAESP, nós tivemos também ali um simpósio, né, uma palestra, melhor dizendo, ali com o pastor presidente e o vice-presidente, e eles citaram isso, né, que desde o seu início, aquilo que os nossos missionários ensinaram, até hoje a gente ensina. Então, a Assembleia de Deus, ela prima pela exposição bíblica, a exposição da palavra de Deus, ao ponto dela ser chamada, né, de a igreja da Bíblia, né, do livro. Ela prima pelos dons espirituais, né? Nós temos o quadrilátero pentecostal: Jesus salva, Jesus cura, Jesus batiza com o Espírito Santo e nos levará para os céus. Então, veja que é uma estrutura doutrinária muito sólida e com 112 anos de história. Exato.
Eu acho que nesse sentido, pastor, a gente pode considerar a Assembleia de Deus uma igreja conservadora. Exato. E eu vou aqui para o significado da palavra. Tem dois momentos aqui. O primeiro é que, em princípio, significa contrário a mudanças ou adaptações de caráter moral, social, político, religioso. Vamos dizer aquela coisa rígida, né? Algo rígido. Não quero mudança, está ali firme. Mas tem uma outra acepção para essa palavra, que é o sentido de conservar, de manter o que é bom. Exatamente. Então, é isso que tem acontecido, né? O que é bom tem se mantido, entre erros e acertos e ajustes, tem se mantido. Então, na perspectiva feminina, a mulher ela pode ser conservadora, né? E, por exemplo, conservar princípios dentro da sua casa, né? Organizar uma mesa para almoçar com a família, ter um momento de leitura com as crianças, ler a Bíblia. Então, essa mulher é o quê? Ela está conservando o que é bom, os princípios para a sua família. E isso vai refletir na sociedade, né? Vai conservar o que é bom na sociedade, né? Então, tem esse impacto. E a gente sabe, onde o poder público não consegue chegar, a igreja tem chegado. Principalmente a Assembleia de Deus, que é uma igreja pentecostal. Exato. Né? Perfeito. Aliás, a irmã citou a questão de sermos conservadores. E eu me lembrei do texto que Jesus cita, dizendo que nós somos sal. E um dos aspectos do sal, né, é conservar. Para além de dar sabor aos alimentos, é conservar. Os nossos ouvintes certamente, principalmente aqueles mais do interior ou no Nordeste e tal, lembram que para conservar a carne, onde não tem ali um refrigerador, uma geladeira e tal, é só colocar sal. Daí vem a nossa saborosa carne. Jabá. O jabá, aquela negócio que bom demais, não é? Então, há ali essa conservação, preservar. Aliás, por que romper? Porque se é bom, romper com raízes, que árvore será sustentada rompendo com as suas raízes? Nós precisamos é preservar isso. E, claro, continuarmos dentro de cada tempo, que a teologia ela é moldada ao seu tempo, não é? Ela tem que trazer respostas para o tempo que nós estamos. Nós temos temas hoje que lá atrás não tínhamos. E que hoje a teologia precisa trazer, debruçar nas escrituras e trazer propostas, soluções, né, à luz da palavra de Deus. E parece que nós temos mais uma pergunta. Aliás, eu estou acompanhando aqui, e o nosso chat está crescendo, os irmãos estão realmente participando. Vamos lá, irmão Jonathan Santana. Irmã Keila, leia para nós aí a próxima pergunta. Vamos lá. Creio que uma das figuras... da Assembleia, tão importante também na atualidade, o que contribui muito no meio teológico, pastor Helenay Cabral, o que acha? Pastor Helenay Cabral, na verdade nós estamos falando de grandes nomes, e aí temos uma citação do pastor Helenay Cabral, sem dúvida, né? Pastor Helenay Cabral foi também um comentarista, né? É um comentarista das nossas lições, e quem nunca não aprendeu com essas lições, né? Eu costumo dizer que a EBD ela é um curso teológico aprimorado, né? E contínuo, porque todos os domingos, para quem eventualmente não é da Assembleia de Deus, precisamos dizer isso, né? Todos os domingos, pela manhã, todas as nossas igrejas elas se reúnem ali às 9 horas para com posse da revista da Escola Bíblica Dominical, que é um material da CPAD, da Casa Publicadora da Assembleia de Deus, com seus comentaristas, né, o Helenay é um e outros, tratarmos de assuntos importantíssimos. Esse trimestre, por exemplo, nós estamos tratando sobre a família. Relacionamentos, né? Em família, e ele é o comentarista. Isso, e ele é o comentarista deste trimestre. Então, é claro, muito bom aí termos da nossa audiência, alguém se lembrando. E, eventualmente, também pode ser até porque ele é um comentarista dessa revista e tem nos ajudado bastante com esse tema, não é? E a próxima revista, o tema é A Igreja de Cristo e o Império do Mal. Olha que tema atual. Olha que tema interessante. O Jaime, né? Muito, muito atual mesmo. Temos também aqui o nosso evangelista Isaac Dourado. Não sei se dá para colocar na tela. Ele também aqui participa. Louvamos a Deus, pois a Assembleia de Deus tem sido uma igreja que já não é mais conhecida como a igreja sem cultura, né? Hoje
Temos muitos doutores de várias áreas dentro de nossas igrejas. Eu não sei porque eu diria, pegou essa pecha aí. Eu diria, também, pastor, que sempre tivemos. Isso. Como já falamos, já resgatamos. É que a gente não faz esse marketing que todo mundo faz, falando, ah, eu tenho aqui um doutor, mas a Assembleia de Deus sempre teve. Por exemplo, na nossa história, até quando a gente fala de doutrina, a Assembleia de Deus na sua raiz, existe um livro, quem se interessar pode ler, chamado O Diário de um Pioneiro, A Vida de Gunnar Wingre. Gunnar Wingre fez um diário, o filho dele foi lá e fez, e o filho dele coloca que quando nos primeiros 20 anos da igreja, quando a igreja crescia no norte e no nordeste, eles não tinham condições de suportar a igreja. O que, que eles fizeram? Eles chamaram os pastores suecos e finlandeses para virem, pastores pentecostais, para virem doutrinarem a igreja. Tanto é que nós temos um grande teólogo, escritor, Eurico Bergsten, que veio para cá. Tanto é que depois de alguns anos, eles só deixaram o Brasil por causa de uma convenção que foi feita no Nordeste, aonde os próprios nordestinos falaram, não, nós já estudamos, nós temos a teologia e hoje nós não precisamos mais. Então nós sempre tivemos essa base doutrinária, essa cultura, sempre tivemos pessoas muito cultas no nosso meio, é que nunca foi falado, né? A gente não tem esse hábito de ficar talvez divulgando. A razão seja a seguinte, nós não deixamos a Assembleia de Deus enquanto instituição, enquanto igreja, ela não deixa de consagrar um obreiro porque ele não tem um doutorado, porque ele não cursou um curso teológico. Aí, repito aquilo que eu disse no início, valoriza-se também a vocação. Exato. Daniel Berg e Gunnar Wingre, por exemplo, grandes teólogos, mas olha a sujeição ou a renúncia daqueles homens. Que chamado! Então, eles, nós estamos falando da Assembleia de Deus, né? Que para alguém, de repente, pode até soar um denominacionalismo, e não é, nós estamos comemorando aqui 112 anos da igreja e a gente vai falar da história da igreja. Claro. Né? Então, o que acontece? Esses dois jovens, 18 anos, batizado com o Espírito Santo, Kleber, jovem, no mesmo ano que Gunnar Wingre foi batizado, Daniel Berg com 18 anos também, na viagem para os Estados Unidos, mais especificamente Chicago, ele foi batizado com o Espírito Santo. Jovens. Batizados com o Espírito Santo. Daniel tomou conhecimento do avivamento que havia, que estava ocorrendo ali nos Estados Unidos. Eles se encontram em uma conferência e se tornam amigos. Reúne em um culto de família. E o que é que acontece naquele culto? Deus usa alguém em profecia e diz que eles seriam missionários no Pará. Terminou o culto, eles recorrem à biblioteca e entendem que Pará estava no norte do Brasil. Como ir? A vocação, o chamado foi tão forte que eles renunciaram tudo. Pegou uma pequena coleta ali, arrecadou alguma coisa das pessoas que interessaram, que acreditaram no chamado, deu para chegar até Nova York, nem ao Brasil. Mas olha, impulsionados pelo Espírito, chegou em Nova York. Quando chegou em Nova York, tinha alguém com envelope dizendo que estaria indo até onde eles moravam para entregar aquela oferta. $90, o valor exato da passagem para os dois. E eles chegam pela fé. Ou seja, independente do doutorado, da formação teológica que eles tinham, eles foram movidos pela chamada. Então, assim são muitos pastores assembleianos, nos vários rincões desse país. Eu aprendi muito com o pastor que era semi-analfabeto, mais do que muitos teólogos. Agora, o homem era preciso na doutrina bíblica, porque aprendeu de outros, e essa é a nossa escola. Então, essa escola assembleiana, essa escola teológica, que não vem necessariamente de um curso teológico sistemático, já falamos das nossas literaturas, já falamos da escola bíblica dominical, que, por exemplo, eu tenho quase 40 anos de convertido, sempre, quando eu não fui superintendente, professor de escola dominical, eu fui aluno. Então, assim, aprende alguma coisa, não é possível. E eu acho interessante, vou passar a palavra aqui à irmã Keila, porque quando eles estavam reunidos lá,
a profecia que eles ouviram foi do Adolfo Udin. Sim. E no meio da profecia, lá nos Estados Unidos, parte da profecia foi emitida em português. Olha aí. Português, ou seja, nem eles falavam português e Deus já estava mostrando a língua para eles. Manqueila, você que é a irmã que é da área da educação, eles chegaram aqui, tiveram muita dificuldade com português. A língua portuguesa é uma língua difícil, sim, né? Muito difícil. Mas nem essas barreiras linguísticas podem impedir o crescimento da Assembleia de Deus. Sim, é verdade. E com relação a esse termo, essa expressão, né, de que na Assembleia de Deus não havia cultura, isso já demonstra um desconhecimento, porque não existe indivíduo, né, desprovido de cultura. Agora, de que cultura que nós estamos falando? Né? Da cultura da elite? Qual cultura que nós estamos falando? Tá? E aí eu queria destacar a Frida Vingri. Né? Olha que mulher culta. Ela foi a tradutora de uma grande parte do nosso cenário. Perfeitamente. Tá lá, FV. É Frida Vingri que traduziu. Né? E ela foi essa missionária que chegou aqui no Brasil. E ela era enfermeira. Ela era formada. Né? Ela chegou a ser chefe onde ela trabalhava, lá no hospital. Ela era jornalista, musicista, compositora, poetisa, articulista e a tradutora. Presidiu então, a CPAD, olha, não foi? Qual é a base da Assembleia de Deus? Né? Quem é que ajudava? Quem é que apoiava? A Frida, uma mulher extremamente papel feminino, culta, né? História. E isso é isso que nós precisamos resgatar. Estava dizendo aqui para a irmã Keila que nós temos muitas histórias extraordinárias. Da própria Frida, o Kleber estava contribuindo aqui, que há muitos artigos acadêmicos, pesquisas acadêmicas, porque essa mulher rompeu, inclusive, na cultura brasileira. Exato. Quando ela já trabalhava o jornalismo, já trabalhava na Casa Publicadora da Assembleia de Deus, os primeiros jornais, né? Boa Semente. Boa Semente. Olha, lá atrás, lá daquela época. Tal. Eu lembro uma pesquisa que eu fiz, trazendo esses jornais. Né? A própria Declaração de Fé das Assembleias de Deus cita esses jornais, que depois passou a ser o Mensageiro da Paz, que é até hoje, com contribuições extraordinárias da Frida Vingri. Né? Então, que cultura nós estamos falando? Por exemplo, agora eu vou trazer um pouco aqui para Pinheiros. Né? Só nessa mesa aqui nós temos dois doutorandos aqui, eu, a irmã Keila, né, temos MBA, pós-graduados, e se nós olharmos para dentro só, a nossa igreja Assembleia de Deus aqui em São Paulo, ela tem ali 94 setores, Pinheiros é um desses setores, né, o setor 34, e aqui nós estamos ao lado da USP, e eu lembro quando eu cheguei aqui, e aí eu vou trazer isso para a mesa também, as pessoas começaram a me apresentar, olha pastor, isso aqui, fulano de tal, um jovem tal que está fazendo seu mestrado, outro está fazendo doutorado, isso aqui está indo para Harvard, que nós temos o Paulinho que está em Harvard. O Paulinho está em Harvard. Esse aqui não sei o que, tal. Eu falei, Jesus, onde é que eu estou? Mas eu lembro de uma fala da irmã Keila, quando ela estava falando, ela trouxe também a outra Keila, né, que também tem mestrado tal, é mestra, e aí a irmã Keila falou assim, mas antes disso, nós somos todos servos. Servos. E é isto que nós precisamos. E aí, trazendo um pouco que a pastora Adelício falou, por que às vezes parece que a igreja ela não tem toda essa cultura da elite que alguém pensa? Né? É porque aqui a gente valoriza a vocação. E claro que hoje eu tenho essa condição. Mas quando eu comecei, eu só tinha a vocação, a certeza absoluta que Deus estava me chamando para fazer uma obra. E eu me agarrei a ela. Era só o que eu tinha. Não tinha cursos, não tinha graduações, não tinha nada. Mas eu tinha uma certeza. E aí eu ia para a rua com pouco conhecimento bíblico, eu falava de Jesus. E durante a jornada, Deus foi preparando cursos, capacitações, graduações, pós-graduações, e Deus foi acrescentando. Então, de fato, a gente começa pela vocação. O que adianta? Encher a parede de seus currículos, de seus diplomas e tudo mais, e você não ter o principal, que é a convicção de uma vocação que Deus lhe deu. Não adianta nada. E é o que o senhor pregou recentemente, né? Citando Paulo, que ele era
mestre dos mestres ali, e ele tinha aquilo como nada. Né? Então, nós não valorizamos isso. É bom, é importante, é, mas não é o principal para nós. Né? Tem valor, né? Paulo chega a dizer que é um valor como um esterco, né? E claro que ali a ideia é de adubo, né? Não se joga fora, se aduba, né? Mas não é o que tem maior valor. Agora, tem uma coisa bem interessante, ainda falando de Assembleia de Deus, que eu soube disso até nos escritos, que a vocação dos dois foi, assim, eu vejo que foi algo tão maravilhoso de Deus, porque a gente tem o Gunnar Wingren, que ele veio da Suécia, foi para os Estados Unidos, bem falado pelo pastor Adelício, ele já tem uma formação, tanto é que a tese dele está na internet, para quem quiser, ele tem lá a tese dele, que ele fez realmente toda uma teologia, claro, batista, e depois recebeu o movimento pentecostal. Só que é o seguinte, Daniel Berg nunca pastoreou nenhuma igreja. Tanto é que até em Santo André, eu sei disso que eu vim lá também de Santo André, eu passei por um tempo lá quando a minha família veio de lá, ele fundou a igreja de Santo André, está no Diário de um Pioneiro, e lá os irmãos que ainda lembram ele, que conversam, que lembravam dele, os mais antigos, falavam que ele era chamado de o Irmão Berg. Ele era um irmão em Cristo, que aceitou e abraçou a vocação. Ele nunca pastoreou, ele nunca foi um doutrinador, mas ele tinha aquela convicção missionária, tanto é que, por exemplo, numa das igrejas, por exemplo, a igreja de Santo André que ele fundou, ele estava na casa dele, veio uns irmãos falando, você pode falar desse Jesus? E ele falava aquele jeitão, Jesus salva, cura, batiza com o Espírito Santo. E Deus fez a obra. E Deus caiu fogo lá, começou a crescer a igreja, deixou para os outros. Interessante. A vocação dele. Pega um gancho aí, que com 30 anos, pastor, da fundação das Assembleias de Deus, com 30 anos que veio a CGADB, eles passaram a direção da igreja para os brasileiros. É isso aí. Não, é o sentimento cristão. E aí vocês podem consultar, tem isso na internet, deve ter no YouTube, uma entrevista que ele deu para uma rádio em Santa Catarina. E o entrevistador dessa rádio chegou e falou para ele assim, irmão Daniel, chamando de irmão Daniel. E aí ele disse o seguinte, me diga, hoje nós temos a Assembleia de Deus, naquela época, acho que uns 40 anos atrás, 50 ou mais, né? Já com uma multidão de pessoas e tal. E aí ele perguntava para ele, a que o senhor atribui tamanho crescimento, essa explosão na nação e tal? E aí ele falou assim, olha meu irmão, eu atribuo tudo ao Espírito Santo. O Espírito Santo é quem fez, o Espírito Santo é tal. E ele falou durante aquela entrevista, uma entrevista de quase uma hora, mas assim, olha, dezenas de vezes, que tudo foi o Espírito Santo. Eles apenas confiaram na ação do Espírito e se entregaram a essa ação do Espírito Santo. E aí as portas se abriram na língua, as barreiras culturais que haviam, porque eles eram estrangeiros, não é? A alimentação, eu li uma vez que eles estavam morrendo de fome, eu estive na praça, uma praça onde tem muitas mangueiras lá no Belém do Pará, e o banco onde dizem que ele sentou ali, claro que já faz bastante tempo, né? E eles pedindo a Deus uma alimentação que estavam morrendo de fome, daqui a pouco caiu uma manga, mas eles não conheciam. E aí eles oraram, Deus falou, ó, tem isso aqui, nós vamos comer isso aqui. E descobriram que a nossa manga era boa demais. Como não? Bom, vamos lá. Nós temos mais perguntas, não é? Então vamos interagir aqui com os nossos queridos irmãos que estão aí colocando para nós algumas questões. Ah, é o pastor José de Arimateia, Silva Mendonça. Vamos lá, Kleber, leia aí. Louvamos a Deus pela história das Assembleias de Deus no Brasil, que é uma igreja de sucesso. Na opinião dos irmãos, em qual área podemos melhorar? Boa pergunta do nosso superintendente da Escola Bíblica Dominical. Eu não diria melhorar, mas porque a Assembleia de Deus, até na sua história de liderança, cada um vai seguindo o Espírito de Deus, de acordo com a região. Eu diria que onde não podemos perder o foco daqui para frente, missões. É. Isso é algo que eu acho que nós não perdemos já, não podemos perder o foco. Isso eu acho que é um momento, inclusive do Brasil, vivemos um momento que temos que mandar mais missionários. Ele diz correto, podemos melhorar, talvez exista, mas há necessidade de avanço, né? Eu tenho o seguinte, como eu sou um gestor, vem da área de gestão,
e aí se trabalha aqueles pontos, né, sobre melhoria contínua da área da qualidade, né, Kaizen e tantas outras, eu sempre penso o seguinte: não tem nada tão bom que não possa ser melhorado. E eu acredito que nós temos muito a melhorar, principalmente porque a nossa audiência não conseguirá ver o quadro que eu estou vendo ali, mas é um quadro que me fizeram, me deram de presente no meu aniversário, que foi agora dia 13, e nele eu tenho ali um registro fotográfico com o pastor presidente da igreja, que é o nosso pastor, queridíssimo pastor José Wellington Bezerra da Costa, e o nosso vice-presidente, nosso querido pastor Wellington Júnior, com fotos ali marcantes de alguns momentos com eles. E por que eu estou destacando isso? Porque o nosso pastor presidente tem 87, fará, né? 87, 88 anos. Nosso vice-presidente, creio, vou chutar aqui, espero que eu não erre, mas ali perto dos 70 anos, perto 60 e poucos anos, não é? E eu, por exemplo, estou com 43 anos, então nós estamos falando de algumas gerações. E eu percebo que é o seguinte: a passada, né, do bastão, a passagem de uma geração para outra, ela é muito preocupante. E eu vi e vejo no pastor presidente sempre ele se lembrando das doutrinas, da forma do pastor Cícero Canuto de Lima, sim, que passou a igreja para ele. E ao contemplar hoje, ver o nosso pastor vice-presidente, pastor Wellington Júnior, na forma como ele também se refere ao pai e anda ao lado do pai, isso me dá algumas garantias de que a igreja Assembleia de Deus, pelo menos para os próximos anos, ela estará muito bem dirigida. Sim. Muito bem dirigida. E você convive ainda com o pastor Wellington Neto, que já também está sendo preparado na sua terceira geração lá, né, para aquilo que Deus tem para ele. Então, o que eu penso que nós podemos melhorar? Esses nossos pastores, principalmente falando aqui do presidente, ele sempre teve uma visão para frente do seu tempo, visionária. E é o mesmo que eu vejo no pastor Wellington Júnior. Ideias, né, para dar respostas a essa geração que está chegando aí. Sim. E como são gerações diferentes, né, muitas coisas precisam ser atualizadas, algumas coisas precisam ser melhor aplicadas. Por exemplo, os nossos presidentes, eles são extremamente, eles interagem com as mídias sociais. Sim. E é de uma geração que não tinha isso. Então, olha que coisa extraordinária. Eu acho que é isso que a gente não pode perder, é nisso que a gente pode melhorar também. O que vocês acham? Pastor, eu... Pertinente, gostei da pergunta. Uma provocação até, né? Provocativa. Eu, particularmente, agradeço a Deus pela igreja, pela nossa liderança. Se eu pudesse dirigir a eles agora, estivesse aí as maiores lideranças do país, em termos de Assembleia de Deus, e falar: o que é que você acha que precisa melhorar? Eu gritaria, eu pediria socorro, eu pediria para eles, pelo amor de Deus, um sistema educacional de ensino. Mas que funcione, se exista, vamos fazer acontecer, vamos fazer funcionar. Nós temos muitos alunos jovens que entram nas universidades, se não desviam uma boa parte, a gente percebe que perde um pouco a essência do Evangelho. E eu não vejo uma outra ferramenta, um outro mecanismo que possa cercar isso, senão por um sistema educacional de ensino. E aí não estamos falando da escola teológica, falando da IBD, Sistema Educacional de Ensino. Nós temos estruturas, nós temos material humano, nós... Temos tudo. Pastor Adelício tocou num ponto que é de preocupação do pastor Wellington Júnior, que hoje é o nosso presidente atual da CGDB, da Convenção Geral das Assembleias de Deus no Brasil, e nós temos um órgão que trabalha isso dentro da CGDB, que é a RAI, é a Rede Assembleana de Ensino, inclusive com uma parceria com a Mackenzie. O conteúdo, a curricularização é a curricularização da Mackenzie, e nós já temos escolas. Então eu digo que nesse ponto nós estamos atrasados. Mas correndo atrás. É o caso das nossas faculdades, né? Recentemente nós tivemos o curso de teologia, por quê? Eu vou dizer isso, né? Reconhecido pelo MEC, né? Agora em 2021.
Porque lá atrás havia um pensamento que prendíamos um pouco, que era que se for reconhecido pelo MEC, vamos perder a confessionalidade, vamos perder a doutrina, e nada disso. Eu participei de todo o processo, de ponta a ponta, auxiliando ali o pastor Elias Torralbo, que é o diretor executivo da FAESP, junto do colegiado, junto do NDE, do núcleo docente estruturante da faculdade, e posso garantir que o MEC não nos exigiu nada a não ser tratarmos temas contemporâneos dentro da grade de teologia, e que nós temos que tratar, não é? Sem alterar a nossa confessionalidade em nada. Nossa doutrina é a mesma, não ensinamos nada que seja heresia, não ensinamos nada que esteja fora da palavra de Deus. Então eu acredito, muito bem colocada essa questão da rede assembleana de ensino, e aí eu passo a palavra à educadora, né? Sim, educadora, mas aqui como dirigente do Círculo Geração, né, auxilio aqui nesse setor com muita honra, amém, muito privilégio. E eu gostaria de responder ao pastor Ari, eu vou na linha do Kleber, acho que não é melhorar, mas talvez resgatar, trazer de volta. Sim. E eu quero citar um exemplo, eu trouxe aqui até o livro de uma querida pioneira, que é a nossa Wanda Freire da Costa, né, no seu livro Minhas Experiências com Deus. Tem esse livro é incríveis, tremendo. Eu pensei três partes aqui, se der tempo eu vou ler um trechinho. E olha a experiência dela com relação à oração, o jejum e a busca por Deus, pelo Senhor. Né, uma menina de 12 anos que desejava se batizar, e naquele tempo ela disse que uma das condições era: se você só batizava nas águas se você fosse batizada com o Espírito Santo. E olha só, e ela conta o seguinte: então, para que isso acontecesse, eu precisava ser batizada com o Espírito Santo, era uma norma da igreja na época. Decidi buscar o revestimento de poder. Eu estou falando de uma menina de 12 anos. Meu Deus! Ela queria ser batizada. Na época, estava com 11 para 12 anos. Foi um momento muito bom na igreja. Vivíamos um despertamento espiritual incrível. Todas as pessoas buscavam ao Senhor. Iam para a vigília e para as orações na casa dos irmãos. Onde estão as orações nas nossas casas? Será que nós temos orado nas nossas casas? Como o pastor pregou hoje, o culto começa lá na nossa casa. Desse jeito, o povo era batizado com o Espírito Santo. Pessoas eram libertas. Era muito lindo. O Senhor derramou um reavivamento sobre a igreja. Todos queriam ser batizados com o Espírito Santo, inclusive eu. Aí aqui ela destaca: o interessante era, o interesse era tanto que, quando não havia culto na igreja, nos reuníamos em casa para vigílias e orações. E comigo foi assim: estava em casa e o Senhor me batizou com o Espírito Santo. Aleluia. Mais um exemplo de como a oração no lar é muito importante. Então é esse ensino que eu desejo deixar aqui para as nossas irmãs. Ensinem os seus filhos a orar. Ensinem os seus filhos a buscarem ao Senhor. Entre no quarto com eles. Não apenas ore por eles, mas ore com eles. Então, eu acho que isso a gente consegue melhorar, assim, porque já teve esse período. É. Né? E a partir do que a gente ouviu hoje também na mensagem do pastor. Eu não sei se continua, mas antigamente, até para entrar no coral, tinha que ser batizado com o Espírito Santo. Precisamos. Não, e é algo extraordinário. Aliás, esse livro eu li, eu preciso reler ele, porque eu li e eu fui falar com a irmã Wanda, saudosa memória, nossa querida irmã Wanda, esposa do nosso pastor presidente, e algumas dessas histórias que estão aí, ela me contou, porque eu gostava de ficar com ela. Ela tinha uma personalidade muito forte, e eu lembro de chegar para ela e falar assim: irmã Wanda, me conta essa experiência aqui. E ela contava essas experiências. Ela tem uma experiência forte do neto, do netinho. Sim. O netinho passou um problema muito grave, assim, insolúvel, e eles foram para oração e tal, e a coisa assim foi um milagre, Deus fez um milagre. Então, de fato, são experiências extraordinárias que Deus deu para a nossa querida irmã Wanda, muito bem aqui lembrada nesse dia. E antes de concluir, eu queria dizer também a respeito do nosso papel, né, enquanto mulheres aqui na igreja, e realmente a gente precisa liderar primeiramente dentro do nosso lar, né? Nosso lar é o nosso primeiro púlpito, a nossa família é o nosso primeiro campo missionário. E ela conta que a experiência da mãe dela, né? Ela fala: minha mãe em especial tinha muito cuidado com nossa vida espiritual. Todos os dias ela fazia culto doméstico. Irmãs, às vezes não dá tempo de fazer todo dia, mas uma vez na semana ou a cada 15 dias, e nos ensinava a palavra de Deus. Lembro que líamos a Bíblia, cantávamos louvores e orávamos.
hábito que mais tarde passaria a praticar com meus filhos. Havia também um cuidado especial, viu, pastor Ali, com a escola dominical. Mesmo quando a mãe não conseguia ir, ela arrumava as crianças e mandava para a igreja. Olha que coisa importante, né? Para a gente aí restaurar, resgatar. Agora, lá, com relação a esse tema, que foi do resgate do ensino, eu vou ser provocativo agora. Vai lá. Porque a Assembleia de Deus, quando a gente fala de Assembleia de Deus, a gente tem que entender o seguinte: ela é do Brasil, e o Brasil é um continente. E a sistemática das Assembleias de Deus, ela é autônoma. Nós não temos um Papa. Nós não temos. E por ela ser autônoma, eu vou dar um exemplo. Por exemplo, poxa, não temos sistema de ensino. Depende. Por exemplo, na Assembleia de Deus, na Confradesp Campo de Marília, eu já estive lá, eles têm um ensino fundamental. Rondônia também. Sim, pontualmente. Rondônia sim. Também. É. Então o que acontece? A Assembleia de Deus, quando, por exemplo, a gente teve a convenção no Sul agora. Lá no Sul, nós temos um colégio de ensino médio, que a Assembleia de Deus começou com o ensino infantil, fundamental e ensino médio. O que nós não temos é como, por exemplo, os adventistas, uma centralização com tudo isso. Isso nós não temos. Agora, quando nós falamos de, por exemplo, a Assembleia de Deus no Nordeste, Norte, quando a gente pega outras regiões da Assembleia, aquelas igrejas que possuem autonomia ministerial, muitas delas possuem, inclusive dentro do estado de São Paulo, como, por exemplo, Confradesp. Agora, é lógico, quando a gente fala de São Paulo, aí vem a preocupação do nosso pastor presidente, Wellington Júnior, em colocar um sistema para que nós possamos começar isso. Mas a Assembleia de Deus, em todas, assim, dependendo de onde for, não tem. Claro. Por isso que eu falei sistema educacional. Estivesse convencionado para alcançar dimensões e dentro da estrutura que é necessária. E essa é a proposta da RAI, né, da Rede Assembleana de Ensino. É levar isso, exatamente com esses cases, inclusive, essas escolas que já existem para todo o país. Nós temos outras perguntas aqui e confesso assim que eu estou bastante satisfeito com esse nosso programa de estreia. Só para vocês terem uma ideia, estão me passando os números aqui, as nossas redes, tanto no Insta, no Face, no YouTube, elas são novas, não tinha ninguém lá. Nós começamos agora, de fato agora. E nós alcançamos 100 pessoas participando conosco, on time, no Instagram. Nossa, legal. Olha isso, né? Nós estamos aqui com 100 pessoas que estão participando dessa mesa aqui, dessa conversa, desse bate-papo no Insta. Né? Então, veja aqui o quanto... 100. Quanto? Batemos 100 inscritos. Já batemos 100 inscritos. Então, olha que interessante, né? E eu tenho certeza que essa audiência ela vai crescer muito, né, a partir de agora, desse programa de estreia. E nós estamos recebendo, eu estou aqui acompanhando muitas perguntas, muitos comentários que vão chegando para mim aqui, e até uma leve correção aqui, embora eu não errei tanto assim, né? O pastor Wellington Júnior tem 69 anos. 69. Também que eu falei ali 70, vai fazer 70. Então, exatamente. Né? E temos algumas perguntas, vamos para mais uma, vamos lá. A família Garcia, a paz do Senhor, pastor, poderíamos nos arriscar em dizer, com o crescimento da Assembleia de Deus pelo Brasil, futuramente poderá abrir escolas de ensino fundamental ou até mesmo faculdades pelo país? Eu acho que até que a gente entrou nesse assunto sem ver a pergunta. Exato. E já está respondido. Na verdade, sim, esta é a proposta da nossa igreja, temos conhecimento, temos acompanhado também os trabalhos da RAI e tem coisa boa chegando. Veja que é uma demanda, hein? É uma demanda. E só para vocês terem uma ideia, o Ministério já tem publicado isso, nós acabamos de ter a mudança administrativa do antigo templo sede da nossa igreja aqui em São Paulo, que ficava ali no Belenzinho, na Cotegipe, para o Dr. Fon, onde é o templo novo. Toda a parte administrativa foi para lá. E todo aquele espaço, né, o nosso presidente tem dito que focaram para... que seja feito ali um centro educacional. Já tem uma faculdade, a faculdade FAESP, com curso de teologia, de pedagogia, com duas pós-graduações, uma pós-graduação no Antigo Testamento, em teologia bíblica, e outra pós-graduação no Novo Testamento, também em teologia bíblica. E
já temos o pastor, tem o interesse de colocar agora um curso de direito, depois um curso de filosofia, e a gente ir crescendo com isso. Já tem administração, pedagogia. Pois é, então vai crescendo, não é? E certamente nós chegaremos nisso. Nós temos uma outra pergunta aqui, é uma pergunta difícil, mas eu vou pedir para ver se dá para colocar na tela aí. Vamos lá. É essa aí. Rodrigo Oscar, ele põe assim: boa noite, graça e paz. Como vocês entendem o crescimento das ditas igrejas progressistas? Podemos pensar que, se não são contra nós, são por nós? É uma pergunta interessante, importante, e eu não vou me furtar de correr dela. Muito pelo contrário. Na verdade, eu tenho estudado sobre isso, tenho procurado também pesquisar. Recentemente nós tivemos no doutorado, um dos créditos era tratar desse assunto à luz da palavra de Deus, em uma disciplina de argumentação teológica. E eu vejo que é o seguinte, que nós precisamos nos debruçarmos sobre este assunto, e eu vejo com certas preocupações, e também vejo que, se tem algo que nós precisamos fazer, é também saber tratar dessa questão e desse tema. Primeiro porque envolve ali impulsos que devem ser controlados pela ação do Espírito Santo. Durante esse mês eu vou tratar a questão da espiritualidade, este é um. Muitas vezes a gente acaba rotulando alguns e segregando alguns impulsos. E eu coloco isso em impulsos sexuais. E nós temos hoje já uma doutrinação muito séria no que diz respeito aos impulsos sexuais dos heterossexuais. Mas também existem os impulsos sexuais dos, digamos, homoafetivos, né? Creio que essa seja a palavra. Eu já ia falar homossexual mesmo. Pois é. E eu dou uma disciplina, Kleber, vou aqui falar para vocês na FAESP, que é a disciplina de responsabilidade socioteológica. E dos temas que o MEC exige de tratarmos, um deles tem a ver com gênero, né? E temos aqui uma irmã que também trabalha essa questão do gênero, é diretora de escola e certamente esse assunto também corre lá. Então, voltando à pergunta agora, depois que eu apresentei isso, então é um assunto que precisamos tratar e eu trato teologicamente esse assunto e à luz da palavra de Deus. A pergunta foi dirigida a uma mesa de teólogos e é claro que a nós o padrão é a palavra de Deus. E a palavra de Deus, esse dia eu estava falando com alguém que disse o seguinte: Jesus nunca falou sobre homossexualismo, né, sobre homossexuais, contra os homossexuais, etc, etc. E eu pergunto, será mesmo que Jesus nunca falou? Já leu a Bíblia. Já leu a Bíblia? Vamos falar? Vamos lá. O que é que Jesus disse? Chegaram a ele e perguntaram sobre o divórcio. Veja que o trabalho, a situação era em relação a um homem e uma mulher se divorciarem. E aí Jesus ele diz o quê? Ele diz o seguinte: olha, não é lícito que o homem repudie a sua mulher para se casar com outro. Aí alguém chega para Jesus, os doutores da lei, dizendo: peraí, mas Moisés liberou essa separação com a carta de repúdio. E o que é que Jesus diz? No princípio não era assim. E Jesus diz: deixará o homem o seu pai e a sua mãe e unir-se-á à sua mulher e serão ambos uma só carne. Precisa mais? O padrão está estabelecido pelo próprio Cristo. Esse é um ponto. O segundo ponto são essas igrejas progressistas que elas, na verdade, e aí eu quero entrar na questão do acolhimento, né? E isso eu acho que é algo que a gente precisa debruçar. Nós precisamos aprender a acolher, né? E Jesus acolheu a todos. Agora, acolhimento não é sinônimo de aceitação do erro ou do pecado. E se a gente se voltar àquilo que a gente vive já os 112 anos da Assembleia de Deus, a igreja, ela é uma igreja acolhedora. Então todos podem chegar. E a gente prega a todos, né? Indistintamente aqui de gênero, de quem quer que seja. E acreditamos que o evangelho é poderoso para não somente nos libertar, mas nos ajudar aos nossos impulsos pecaminosos. Então, abrindo o tema, vamos lá, passo a quem aqui? Vai lá, Kleber. Vamos falar a todos e a todes. Não, tô brincando. Todes, pelo não. Amor de Deus, tô brincando. O professor de português aí do seu lado. Imagina, então, professor de português. O que entra é o seguinte, quando eu penso assim sobre a questão de igrejas progressistas.
porque que o pastor falou uma coisa que é fantástica. A igreja, ela sempre acolheu. A Assembleia de Deus, como é muito, né, brasileira, ela sempre recebeu pessoas que sempre foram gays, travestis e por aí vai, trans. O que acontece, que eu fico muito indignado e que eu fico pensando muito sobre isso, e uma vez isso foi até um tema quando eu estava na pós, que foi colocado, foi feito um simpósio sobre isso, é que é o seguinte, quando a gente fala de, por exemplo, igrejas progressistas, nós estamos pegando um discurso político e estamos colocando dentro da igreja, e a palavra está ficando debaixo desse conceito que é político, e nós estamos aceitando isso. Nós não estamos parando para dizer que a palavra do Senhor é soberana sobre tudo isso. Nós estamos aceitando um discurso, mas na verdade são essas igrejas que aceitam mais um discurso e uma ideologia política para dizer, não, nós estamos de baixo para dizer que é acolhedor. Não, nosso Deus, ele sempre acolheu. A igreja, vamos citar a Assembleia de Deus, ela sempre acolheu a todos. Nós sempre aceitamos essas pessoas que vinham, claro, não aceitando o pecado. E quando digo pecado, não é apenas a questão da homossexualidade. Não, nós estamos falando de adultério também é pecado, fornicação também é pecado. Então, só que nós nunca aceitamos essa questão e esses conceitos políticos sobressaindo acima do que a palavra de Deus. Então, quando eu vejo igrejas progressistas, quem não são contra nós, não, peraí, na verdade, nós estamos aceitando um discurso e estamos querendo ficar debaixo desse discurso. É isso aí. E isso não podemos aceitar nunca. Irmã Keila, eu vou passar para a irmã, porque é o seguinte, eu estou escrevendo um artigo, creio até que isso possa chegar a ser um livro, sobre essas questões. Nós tivemos uma matéria agora que tratou os crimes de ódio, os crimes de ódio. E tem muitos crimes de ódio, dos mais diversos possíveis, inclusive com pessoas homoafetivas, né? E aí eu estou tratando isso. Jesus foi contra e é contra qualquer crime de ódio. E aí eu pego aquela passagem que está em João 8, né, que fala sobre a mulher adúltera, que a religião, os líderes religiosos, eles pegam a mulher no ato do adultério e trazem para Jesus com as pedras na mão. Se Jesus ali não intervisse, um crime de ódio religioso aconteceria com aquela mulher, ela seria apedrejada. Jesus, ele é contra isso. Ele chega ao ponto de equiparar a mulher aos seus acusadores, dizendo, ó, quem não tem pecado, atire a primeira pedra. Então, no que cremos? Vamos lá, falando abertamente. Nós cremos exatamente, o cristianismo é isto. Nós somos contra qualquer crime de ódio a qualquer pessoa, porque somos cristãos. E em sendo cristãos, temos que ter a prática de Cristo em nossas vidas, o Evangelho de Cristo. E olha que interessante esse texto que nos dá todos os fundamentos necessários. Os elementos estão lá para tratarmos tudo nesse assunto. Porque Jesus, primeiro, ao ponto de falar que quem não tiver pecado atira a primeira pedra, não sobrou ninguém, todos foram deixando as suas pedras e foram embora. Sim. Embora. Isso significa dizer que se tivesse que ser apedrejado ali, tinha que ser todo mundo. Não é? E eles deixam ali, não acontece um crime de ódio, um apedrejamento. Aí agora é o momento em que não há mais acusadores, não há mais as pedras para serem atiradas, agora é só a mulher e Jesus. Exato. Só tem a mulher e Jesus. Vamos ver qual é o comportamento de Jesus com esta mulher. Porque agora é o cristianismo e a mulher. Jesus então diz para ela, onde estão os teus acusadores? Porque tem uma questão legal, jurídica, eclesiasticamente falando ali, né, da religião. Havia uma lei, a lei de Moisés, Jesus veio para cumprir a lei. E aí ela diz assim, olhou, não tinha mais ninguém. Não tem mais ninguém. Jesus diz, eu também não te condeno. E esse não condenar é tão importante, porque é o seguinte, não cabe a nós condenar. E nem o Cristo condenou. Só que o texto não para aí. O texto termina dizendo, o último versículo do texto é, vai e não peques mais. E é aqui que a gente tem que chegar. Eu penso que quem tem um encontro real com Jesus, ele sai da escravidão, do pecado,
é liberto do pecado e passa a procurar vencer seus impulsos, seja eles quais forem, porque todos nós temos impulsos pecaminosos. Exato. Mas se estamos em Cristo, desejaremos ardentemente evitá-los. E aí, em Cristo estando, receberemos a força do Espírito Santo, fruto do Espírito que vai desenvolver-se em nós, e nós venceremos todos os impulsos. Eu quero crer que existem pessoas nas Assembleias de Deus, creio que possa acontecer, não estou dizendo categoricamente que tenha, e que tenha algum impulso desse, mas que está lá servindo a Deus e dizendo, não, eu abro mão de todo esse desejo, de todo esse impulso para servir ao Senhor. É nisso que cremos. Eu só quero colocar uma dentro desse texto, que esse texto foi fantástico. O pastor falou, porque o seguinte, até pegando esse gancho para falar sobre até o feminismo, porque tem muita gente que fala que a Bíblia é machista. Mentira. Porque dentro desse texto da mulher adúltera, quando eles levam até Jesus, falam, a lei de Moisés manda que ela seja apedrejada. Ele tá falando, que tu dizes? Que tu dizes? Opa, peraí. Eles estão mentindo. Porque a lei que ele está falando é de Deuteronômio. Deuteronômio capítulo 22, versículo 22, diz assim, se alguém for pego em ato de adultério, que ambos... Tem que trazer o homem também. Ambos. A pergunta é, cadê o homem? Jesus sabia disso. E se eles pegaram no ato, como é que eles sabiam que estavam ali naquela hora no ato? Muito provavelmente fizeram uma armadilha utilizando a fragilidade daquela mulher. E Jesus já sabia de tudo. Sem dúvida. Quando Jesus sabia disso daqui, falou, não, peraí, a Bíblia não é machista. Jesus, tanto é que tratou isso daí de uma maneira totalmente imparcial. E quando a gente vê isso, a gente vê também nessa questão, porque muito do discurso progressista hoje que fala sobre o feminismo... E Kleber, deixa eu pegar uma coisa. Isso aqui é político. Isso aqui é ideológico. Nessas igrejas progressivas, elas acabam aceitando e aderindo a esse discurso político. E claro que aí nós temos um problema com a fé. Né? Nós temos um problema com o texto sagrado que lá está. Né? Então aí a pergunta é, contribuem ou, na verdade, afastam essas pessoas do evangelho verdadeiro? Eu nunca fui em uma igreja dessa, nem sei como funciona. Não é? Mas eu tenho para mim o seguinte, que se o texto da Sagrada Escritura, a palavra, não for pregada, a Bíblia diz, conhecereis a verdade. E ela vos libertará. Então, uma meia-verdade libertaria, uma verdade enrustida de ideologias e de aceitações daqueles que querem o politicamente correto, não sei. Então, eu acredito que é o seguinte... Não sei até que ponto, claro que precisa de um exame mais apurado, né? Todo copo meio cheio vem meio vazio. Vem meio vazio, exatamente. Mas, a meu ver, é necessário pregarmos a verdade, a palavra de Deus. Manqueila. Bom, eu vejo esse assunto muito, com muita complexidade, é um assunto muito sensível também. Nós não teríamos tempo para falar e eu responderia ao Rodrigo com uma pergunta para todos nós aqui, talvez... fosse necessário um novo podcast sobre isso, com essas questões de sexualidade, o cristão e a sexualidade, né? A pergunta é a seguinte, por que que essas igrejas surgiram e elas estão crescendo? Por quê? Então, pense bem, vamos pensar bem e é um tema para um próximo podcast. E é um ponto importante e talvez esteja na questão do acolhimento. Essas pessoas, elas precisam ser acolhidas. E acolher não significa dizer que nós iremos aceitar ou iremos mudar a verdade, a palavra de Deus, não. Eu tive funcionários que eram, deve ser ainda, né, porque eu já não estou mais na empresa, mas que nós tínhamos um excelente convívio e que, vez por outra, eles procuravam saber sobre vida eterna, sobre alma, sobre para onde iriam se permanecessem da forma como estavam. E ali a gente conversava e eu, como um pastor, um teólogo, não poderia esperar outra coisa de mim senão a verdade, a palavra de Deus. Olha lá. Pastor, a questão da agenda progressista, ela é muito ampla. Nós estamos falando de sexualidade e, mesmo sexualidade, a gente está falando apenas de um aspecto. A agenda progressista, ela está dentro de uma cosmovisão, ou seja, dentro de uma visão de mundo, que ela nasce no panteão pagã. Está lá, né, no Antigo Egito, está lá no Antigo Mediterrâneo. Quando a gente lê Deuteronômio, Levítico, capítulo 17 e outros textos, o Senhor diz
que Israel estaria entrando em Canaã e que no meio das tribos cananeias haveria alguns costumes. E dentre eles o Senhor claramente frisa: não deitarás homem com homem como se mulher fosse. Não praticará o incesto. E aí segue a relação, só ler. Isso faz parte de um panteão pagão. E a gente percebe, à luz da história, que essa crença aí tem a deusa Ártemis, tem tantas outras. Então, esse culto era realizado. A igreja, no primórdio, enfrenta essas dificuldades. A igreja, basicamente, no início, ela é formada de judeus e gregos. E os gregos já traziam essa bagagem pagã. As mulheres gregas, as nossas irmãs, traziam uma certa bagagem. Ali havia ex-prostitutas, havia ali sacerdotisas, e tudo isso acabou permeando o seio da igreja. E é claro que a gente tem que dar saltos aqui, porque se for contar a história de forma... né? Mas isso culmina com resgate de alguns movimentos que recorrem, que beberam nessas fontes do Mediterrâneo antiga. Aí nós falaríamos sobre o parnasianismo, falaríamos sobre o situacionismo, falaríamos mais atrás, até um pouquinho antes dos tempos de Jesus, sobre o hedonismo, falaríamos sobre os epicureus, que viam no prazer a sua máxima, ou seja, busca o prazer como puder. E a sexualidade tem sido essa ferramenta ao longo dos tempos. Paulo lidou com isso, é só ler, por exemplo, Romanos capítulo 1 e versículo 20 a seguir. Leia Hebreus capítulo 10, se não uma consideração de toda a epístola, e vê com que tipo de gente o autor, pastor, ali estava lidando e quais eram as observações. Isso ele culmina no século XV, XVI, XVII, principalmente, com os movimentos que queriam destituir a igreja e os pensamentos da igreja. O marxismo, por exemplo, bebe nessa fonte. O marxismo, inclusive, Nietzsche cultural. Bebe nessa fonte. E isso cria um arcabouço doutrinário, vamos dizer assim, e esse pensamento... ele se opõe à igreja severamente, e é daí que eles consideram o período anterior como o obscurantismo e lançam luz do iluminismo. E aí falaríamos de vários movimentos subversivos que nascem ali, e todos esses movimentos contrário à igreja. Então, sem fé, sem Deus, sem família, surge o marxismo. Sai da Idade Média, entra na Idade Moderna. Só que não bastou a Idade Moderna, veio o modernismo. Não bastou o modernismo, veio o pós-modernismo. Não bastou o pós-modernismo, nós já falamos hipermodernismo e verdade relativa, relativismo. E aí se a gente for construir cada movimento, e como o feminismo e tantos movimentos entraram aí, pegaram carona aí, culmina que esses movimentos alcançaram a teologia muito, e esses pensamentos teológicos que estão destituindo a moral absoluta, o código... Paulo também lidou com os antinormismos. Que era uma coisa que então, eu ia lhe falar. Amigo, a igreja sempre lidou com essas questões e terá que lidar também agora. Não é nada novo. Mas isso fica para uma próxima programação, porque já é meia-noite e dois. Rompemos a meia-noite, já é madrugada. Pastor, posso só colocar uma última pergunta aqui, ó? Meu Deus. É a última, finalizo. Vai lá. Eu gostei muito da pergunta da irmã Keila. Por que esses movimentos estão surgindo? Elas surgiram nessas igrejas. E eu ainda coloco uma outra pergunta. Por que que em países, por exemplo, nos Estados Unidos, que é bem democrático, aonde nos estados que são independentes, aonde, por exemplo, Texas, lá dentro do Texas não existe dentro do governo uma pauta LGBT? Por que que dentro do Texas não existe nenhuma igreja progressista?
Por quê? Porque que em locais onde não possui LGBT, LGBT já sabe que é como um partido político. Onde não tem, não existe igreja progressista. Porque, por exemplo, é estranho, mas todos os que são de igrejas progressistas fizeram campanha, por exemplo, para o Lula. Vamos colocar. Ricardo Goldin fez campanha publicamente. Leonardo Gonçalves, Lana Holder. Então, todos esses que são de igrejas progressistas, automaticamente eles são engajados politicamente no LGBT. Que aí eu acho que está o ponto, Kleber, para a gente tratar num próximo programa, que é a questão destas bandeiras, né, dessas questões políticas que, vez por outra, elas vêm, quer de um lado, quer de outro, para dentro da igreja, e a gente precisa cortar isso. Por quê? Porque aqui o que a gente se baseia é pela palavra de Deus, pelos ensinamentos bíblicos, e a igreja continuará ortodoxa, com sua ortodoxia, ela continuará com a sua ortopraxia, sua prática correta à luz da doutrina, e ela continuará com a sua ortopatia, que é o sentimento correto, porque a Bíblia diz que o Senhor, ele protege, ele preserva a igreja, as portas do inferno não prevalecem contra ela. E é claro que num tema tão aberto como esse, de 112 anos da Assembleia de Deus, vários, e tem vários aqui, hoje não tem mais nem tempo de nós... E rechaçando a heterodoxia. A heterodoxia, exatamente, continuamos pregando contra ela, né? Contra o erro doutrinário. Ok, o Rodrigo Oscar, inclusive, ele está aqui dizendo, ó, porque estão crescendo, excelente e tal, dizendo que esse é um tema para a gente tratar em um outro trazer podcast. Trazer os estudiosos do comportamento, psicólogos, exatamente, né, psicólogos também. E tudo mais. Mas eu quero aqui louvar a Deus, porque foi uma programação que passou tão rápida. Foi legal. Foi tão gostoso esse nosso bate-papo. É um programa de estreia, então a gente fica no começo ali, não vai dar certo, não vai dar certo e tal. Mas no final acontece, e foi um período de bênção para todos nós. E eu creio que você também gostou, porque estamos vendo aqui dezenas de irmãos que estão conosco até agora e já é madrugada. Então nós queremos louvar a Deus, eu quero agradecer a toda a nossa equipe que aqui está, pelo trabalho, por fazer acontecer junto conosco o podcast Pense Bem, né, com o pastor Wilson Faraço, eu apresentando aqui junto de várias pessoas que estarão conosco. E quero louvar a Deus pelos meus companheiros que estiveram aqui, ao nosso pastor Adelício. Deus abençoe pela sua participação, foi uma bênção poder recebê-lo aqui. Também a nossa irmã Keila, Deus abençoe pela sua vida. Parece que 2 horas é muito tempo, mas não é. Certamente teríamos muitas outras coisas a falar aqui. Também a nossa evangelista, nosso irmão Kleber. E aqui passar a vocês para que vocês deixem uma palavra acerca do podcast para a nossa audiência. Vai ficar gravado aqui como primeiro programa, vocês participaram dele. Então, iniciando aqui, pastor Adelício, suas considerações finais. Que a paz e a bondade de Deus esteja sobre cada um. Obrigado por ter nos acompanhado até aqui. Pastor, obrigado pela oportunidade. Mais uma vez, parabéns. A igreja está de parabéns por essa iniciativa. Como vocês puderam perceber aí essa amostra, né? É uma de muitas para trazer temas relevantes. E eu tenho certeza que muitos serão edificados e até mesmo consolados com temas extraordinários que traremos aqui. É uma ferramenta e eu tenho certeza que será bem usada, bem utilizada. E a bondade de Deus repousa sobre todos. Maravilha. Kleber, suas considerações finais. Que o Espírito de Deus continue iluminando, dando graça para cada um de vocês. Esse primeiro aí, essa introdução desse Pense Bem, podcast Pense Bem. Pastor, parabéns. Realmente é muito necessário. Foi muito produtivo. E que Deus possa estar abençoando cada um de vocês poderosamente na sua vida. Muito bem, nossa irmã Keila, nossa única mulher aqui, né? Opa! Isso aí. Eu quero agradecer, parabenizar mais uma vez, pastor, e agradecer pela oportunidade, né, por esse momento. E eu quero deixar aqui, talvez assim, até desmistificando um pouquinho essa questão da função da mulher na igreja, que a gente não tem oportunidade, pastor. Eu estive pesquisando e pensando, e eu acredito que as mulheres cristãs e em nenhuma outra denominação, elas têm tanta liberdade para falar, para ensinar, para pregar, para orar, para cantar, para assumir posições de responsabilidade e liderança. Então, nós somos as assembleianas
de valor. E eu quero mandar um beijo grande para uma assembleiana valorosa, que é minha mamãe, Lídia Lopes, que está assistindo, mulher de oração. Tudo que sei que sou, eu devo a ela. Um beijo, mãe. Um beijo a todas as irmãs que estão aí conosco. Maravilha. Eu quero também agradecer a Deus por cada um de vocês que aqui estão, por essa audiência maravilhosa. Nós estamos chegando ao nosso final e eu confesso que está tão bom que eu passaria a noite aqui batendo papo. Tem uns podcasts por aí que são 4, 5 horas e avançam na madrugada. A gente é um pouco mais modesto. Estou ali recebendo ali mais de 30 pessoas conosco até agora, né? Mais de 300 visualizações, você imagina isso? On time, você imagina agora a partir daqui, né? Porque isso é orgânico. Então nós queremos louvar a Deus por essa audiência. No início eu falei que nós iríamos construir a nossa audiência juntos. E eu louvo a Deus porque já está acontecendo, já saiu do papel, do planejamento e agora é fazendo acontecer. Que Deus abençoe a todos vocês, que vocês tenham uma madrugada abençoadíssima e nós vamos ficando por aqui com o podcast Pense Bem com o pastor Wilson Faraço. Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família e até o nosso próximo episódio, nosso próximo programa, querendo Deus.